Você já pensou em comprar vários imóveis diferentes, casas, apartamentos, casas na praia, para alugar eles e sobreviver de renda? Eu acredito que a maioria dos brasileiros já pensou nisso, e é exatamente isso que eu vou trazer no vídeo de hoje para vocês, só que de forma muito mais simples. Você não vai precisar de muito dinheiro para investir em imóveis muito bons. Você vai precisar de pouquíssimo dinheiro. Com menos de R$ 100, você já consegue investir nesses imóveis que eu estou falando, através dos fundos imobiliários. Então acompanhe o vídeo para aprender a investir em fundos imobiliários na prática com pouquíssimo dinheiro. Bom, indo direto ao assunto, para você investir na prática, você tem que ter primeiro uma corretora. E aqui na tela vai aparecer para vocês a corretora que eu uso para investir, que no caso é a corretora do Banco Inter. O Banco Inter, para quem não sabe, é um banco digital 100% gratuito que você pode investir através dele, porque ele tem uma plataforma de investimentos completa. Você pode investir em renda fixa, em fundos de investimento, em ações, em fundos imobiliários, que é o que eu vou fazer hoje. Então aqui você tem tudo que você precisa para investir na prática, e é exatamente isso que eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje. Então é o Banco Inter que eu utilizo para investir e para fazer tudo que eu preciso no meu dia a dia. Tem transferências, Pix, cartão de crédito, tudo mesmo. Mas, como eu falei para vocês, o foco desse vídeo é investimento. Eu vou mostrar para vocês como investir em fundos imobiliários na prática. E para isso, a gente clica aqui em investir. Chegando aqui, a gente tem um resumo da nossa carteira de investimentos. Aqui no caso, eu tenho a minha. Aqui você vai ver tudo que você tem investido aqui no Brasil por enquanto, porque o Banco Inter está prestes a lançar um home broker para investimentos no exterior. Então você vai conseguir investir no exterior pelo Banco Inter. Mas aqui por enquanto está só a minha carteira aqui no Brasil. Aqui, como vocês podem ver, tem vários investimentos diferentes, como eu falei para vocês no início do vídeo. Você pode investir em fundos, renda fixa, renda variável, tesouro direto até mesmo. Então aqui tem muitas opções de investimento diferentes. Mas para investir na prática em fundos imobiliários, que é o que eu vou fazer no vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje, você tem que clicar aqui em HB Brasil, que é o home broker aqui no Brasil. Chegando aqui, a gente vai ter uma lista de ativos que são do meu interesse para investir. Então, esses ativos aqui são os que eu tenho interesse para estudar e para investir no futuro. Mas nenhum deles é o ativo que eu vou investir hoje. Como eu falei, hoje eu vou investir em fundos imobiliários. E antes de investir aqui com vocês, eu tenho que explicar mais ou menos como um fundo imobiliário funciona. Para quem não sabe, um fundo imobiliário nada mais é do que uma empresa que capta o seu dinheiro, usa esse dinheiro para investir em imóveis. Aqui no caso, fundos imobiliários, ele investe em imóveis, e esses imóveis que o fundo compra, eles são alugados ou vendidos para obter uma renda com isso. Então, o fundo compra um imóvel, ele pode vender para receber um lucro e distribuir para os seus cotistas, ou ele pode comprar um imóvel para alugar, receber esse aluguel dos inquilinos e depois ele distribui esses aluguéis para quem emprestou dinheiro para ele comprar um imóvel, que no caso é você, cotista do fundo. Então, você que compra uma cota de um fundo imobiliário, você nada mais está fazendo do que terceirizar uma compra de um imóvel e o aluguel de um imóvel. Então, você compra um fundo, esse fundo compra um imóvel, aluga, o aluguel desse imóvel vai para o fundo e o fundo repassa para você, que é o investidor que deu dinheiro para ele comprar aquele imóvel. Então, você vai virar dono de imóveis na prática e você não precisa de muito dinheiro para fazer isso. Nesse investimento em questão, em fundos imobiliários, você consegue investir com R$ 10. No vídeo de hoje eu não vou investir num fundo que custa R$ 10, mas você consegue investir com pouquíssimo dinheiro caso você queira. Então é basicamente assim que funcionam os fundos imobiliários. Bom, para investir na prática, a gente clica aqui em operar e chegando aqui, a gente tem que colocar o código do ativo que a gente quer comprar. E o ativo em questão que eu vou comprar hoje é o HGLG11. O HGLG11, para quem não sabe, ele é um fundo de logística. Ou seja, ele é um fundo imobiliário que investe em imóveis que fazem logística para empresas ou para pessoas. E a logística nada mais é do que o armazenamento e a distribuição de produtos para empresas ou para pessoas. Então, quando uma empresa ela vende para você, ela vende um produto pela internet, ela tem que fazer esse produto chegar até você de alguma forma. E para isso, ela precisa de uma forma de distribuir esses produtos o mais rápido possível para que as pessoas recebam os produtos o mais rápido na sua casa. Então as empresas alugam esses imóveis logísticos, elas armazenam os produtos delas dentro desses imóveis e a partir desses imóveis elas conseguem distribuir produtos para todo o Brasil de forma muito simples, porque esses imóveis são estruturados especificamente para armazenar esses produtos e distribuir o mais fácil possível. Então, ao investir no HGLG11, você vai estar investindo nesse tipo de imóvel que é muito utilizado hoje em dia, porque todo mundo atualmente, a grande maioria das pessoas, faz compras online e utilizam desse tipo de serviço ou compram nas empresas que utilizam esse tipo de serviço. Então esse imóvel é muito útil e vale muito a pena investir pensando em termos econômicos. E é por isso que eu vou investir no HGLG hoje, porque eu acredito que esse tipo de imóvel que o HGLG tem
é muito bom. Bom, depois de colocar o código do ativo que a gente quer comprar, que no caso é HGLG11, a gente tem que colocar a quantidade de cotas que a gente quer comprar e o preço que a gente quer pagar por essas cotas. Então, aqui no caso, eu vou comprar apenas uma cota e eu quero comprar essa cota agora mesmo, nesse mesmo instante. Então, para isso, eu vou ter que pagar o preço que está lá em cima, R$168,01. E é esse preço mesmo que eu vou pagar para comprar esse ativo. Então, como vocês podem ver, o preço aqui embaixo já está o mesmo que lá em cima para comprar. Então, basta eu clicar em comprar aqui. Vou colocar minha assinatura digital. Dar um OK. E sim. E como vocês podem ver, minha ordem foi executada com sucesso. Eu já comprei uma cota de HGLG11 por R$168,01. E com isso, eu já vou receber rendimentos mensais na minha conta através dos imóveis que esse fundo investe e através dos aluguéis desses imóveis que esse fundo recebe. Então, eu estou investindo em imóveis de uma forma muito mais fácil e muito barata que qualquer pessoa pode fazer. Pelo vídeo de hoje é isso. Valeu e tchau, tchau.